Sí. Vamos a ver. Deje de andar. Ahí se ve el contenido. Aquí. Canal. Modo escuro aquí. Invisível. Inventar amigos, mensagem. Também. Notificação. Ah, por que o Twitch não tá aí? Tá conectando. Mais importante já está. Por que não procurar o botão de só seguindo? Não há nenhum. Desculpa por isso, eu tô gripado. Eu tô procurando onde fica ao escrito ao vivo, assim, só toca pra mim. Geral, vídeo, não. Live agora. É, não vai ter como eu postar. Pelo Twitch. Vou dizer que tiver Twitch. E aqui. Oi. Pelo menos aqui. Tá mutado, tá mutado. Quem quiser entrar em caos daqui na desk, só vir aqui, aí vai ter o link. Aqui você dá enter. Tem que estar com o Discord aberto aqui ou aqui. Tanto faz. Isso, aí você continuar pelo Discord, não vai aparecer porque eu sou o dono aqui. Dun, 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 jogando jogos aleatórios, fazenda. Vamos ver jogos de fazenda. Fazenda e jogos. Gente, não pode jogar no clique jogos porque meu PC não sei o que acontece, não consigo. É que apareceu Big Farm é muito ruim, eu quero um simples. Ah, Father for 2, esse daí que é legal, eu joguei. Tem esse The Farm. Primeiro jogo, eu acho que já vai, hein? É tipo Farm Simulator. Fazenda. Jogos com ponto e o. Encontros a ver zero. Eu posso fazer isso. Gartic ponto. Eu acho que vamos jogar Gartic. Vamos mudar aqui, ó. Jogando Gartic ao vivo. Deixa eu dar. Deu uma leve caída, eu sei. Tá captando meu áudio de vídeo. Jogos ponto é muito mais legal. Fechei a página, só pra ficar aqui. Aí pronto, vamos jogar. Eu sempre tive vontade de jogar esse negócio aqui que parece um. Hey, what's your name? My name is Miguel Underline Mori Gigi Gigi. Vamos cortar esse cara. Bateu de bico. Me cortou. Eu sei jogar mais ou menos. Cortar esse americano aqui. Cortei!
Bem na hora que eu cortei, eu cliquei em outro. Mas, ok. Corta, corta, corta. É mó top. Ai, selecionando do lado azul, eu odeio que fica azul. Mata! Mata, mata! Eu quero matar! Não tem como ficar grande nesse negócio, não. Que funciona o espaço? O espaço é pra descer tela, né? É, exatamente. Peraí. É pra descer tela, pô. Aqui, ó. Eu não consigo cortar nenhum. Não, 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 não. Corta, corta essa americana. Pum, era pra cortar, mas eu acho que tem que pegar tipo. Isso, level 3. Ah, muito chato. Vamos trocar já. Suspex.io. Isso, recarregar. Vanguard e jogos com ponto io. Caiu normal. O Vono. Para aqui, né, gente? Internet padaria. Voltei aqui, eu acho que agora volto. Vou jogar esses usinem. Vou colocar QQ mesmo. Que é isso? Eu vou voltar lá pro cara. Cara, eu tô aprendendo agora, dá licença. Ah, isso é tipo. Ah, já joguei esse joguinho. Isso é o que acontece se eu fazer. Só muda o nome. Vou fazer bem grande, que aqui só tem um amarelo perto. Gente, normal que tá trovejando, normalzinho. Tá chovendo muito. Como é que ficou essa bugada? Vamos cortar o amarelo um pouco. O vaca louca. O que que? Apareceu! O que que é ali? Apareceu! Apareceu! Do nada sumiu. Tá por aí tentando enriquecer esse jogo que nunca jogou. Cadê você? Que ninguém viu. Desapareceu! Do nada sumiu! Corta! Cortei! Boa! Tô em sétimo. Enlouquecer. Vamos cortar esse amarelo inteirinho aqui. O rosa e o amarelo estão brigando ali. Ai! Morri. Vou jogar Gartic. Vou colocar Nick Xanaína. Um, dois, três. Ai. Eu tô numa série de Minecraft. Área.
Área. Área de trabalho. Não. Meio de Ricardo. Ricardo Dilson. Que alimentar tem que ver com estilo dark? Oi? Que é isso? Se alguém acertar, alguém é FODA foto. Alguém acertou? Não, alguém saiu. Não, o hacker zero entrou. Isso aconteceu. Espera ver. Vou começar a denunciar. Vou abrir e fechar uma nova janela. Aqui, ó. Aí eu consigo ver. Dá uma crescidinha na imagem, só deixar os nomes. Não vai dar certo. Eu vou restaurar aqui. Voltas. Colocar homem. Já sei, lobo, lobo, lobo. Cachorro. Porco, porco. Elefante. É búfalo, búfalo. M? Pé, mais pé. Macaco. Animal com M. Animal com M, não mine. As regras, que é? Se eu souber, eu vou ficar muito triste. Fala aí, escreve. M, espaço, espaço, U. Life. Mamute, mamute, mas não é Minecraft. Eu vou sair dessa sala. Sair. Nossa, mamute não é Minecraft. Cartoon Network. Oi. Chamaína, 1, 2, 3. Ninguém a ver, que triste. Vou para lá, lá da raiva.